Festa no Pantanal. Pinhão tá na pinha e a pinha no pinheiro. Arrasta a pedra em Minas da Mineiro. Ueu, ai, lá em Minas da Mineiro. E o pinhão tá na pinha e a pinha no pinheiro. Sou violeiro, catireiro, fundação. Cantador de procissão e viajado com o guerreiro. Eu danço tango e se tiver gostoso, arrasta a pedra, eu sou teu amanhecer. Nós vamos começar a série de narrativas hoje através de uma mescla de depoimentos de uma das pessoas mais queridas, mais populares do Pantanal, o Seu Miguel da Silva. Ele é o líder da colônia de São Domingos, lá no Pantanal do Taquari, no Rio Taquari. Juntamente com ele, nós teremos a palavra inicial do Cláudio. Cláudio é sociólogo, é pesquisador da Embrapa, e ele poderá fazer com o Seu Miguel uma apresentação de uma dessas regiões míticas ainda existentes. A civilização do Pantanal, ela começa agora a ser contada para vocês pelo Seu Miguel e pelo Cláudio Cruz. Bom, sou o Cláudio Cruz, eu queria te chamar a apresentar o Seu Miguel que está aqui. Levanta aí, Seu Miguel, por aqui. Miguel é o líder da presidente da Associação dos Pequenos Produtores lá da Colônia de São Domingos e o filho dele que me acompanha também, Matias. Fica em pé, Matias. Matias é filho do Seu Miguel e o Matias já mora em Corumbá já há 2 anos, né, Matias? 2 anos. É uma das pessoas que, por falta de escolas, por falta de condições de assistência médica e por questões de estudo, ele teve que mudar para Corumbá e sair da Colônia de São Domingos, né? Pode sentar, eu vou começar a dar uma introdução aqui antes, depois eu vou passar a palavra ao Seu Miguel. Bom, antes de falar mais uma coisa, eu queria explicar rapidamente o meu trabalho. Eu trabalho na área de sociologia, na Embrapa, né? E o meu trabalho está mais a nível, assim, antropológico, né? O Randall falou sobre o problema de mercúrio, sobre contaminação, isso realmente eu não entendo e não vou me arvorar a falar de uma coisa que eu não entendo, né? Então, do pouco que eu sei, eu estou trabalhando há 1 ano no Pantanal e há 4 meses eu comecei o meu trabalho na Colônia de São Domingos, né? Então, não tem ainda nenhuma solução, nenhuma proposta, nenhuma alternativa para a Colônia de São Domingos. O que eu vou apresentar aqui são alguns slides, né, que vão poder ilustrar para vocês um pouco o que é um pequeno produtor que mora no Pantanal, né? Eu vou falar especificamente sobre a Colônia São Domingos, mas assim, além da Colônia São Domingos, existe a Colônia do Bracinho, a Colônia do Cerro e algumas outras pequenas propriedades que moram nesse esquema de colônia pelo Pantanal, né? Mas a única que realmente eu tenho trabalhado é a Colônia São Domingos e é sobre ela que eu vou falar. Podia apagar a luz da projetora. Bom, isso aí é só para dar uma situada no Pantanal. Tem o mapa do Brasil e aquela região que está mais escura é a bacia do Alto Paraguai, né? Qual para graça? Dentro da bacia do Alto Paraguai se encontra o Pantanal. Esse mapa aí é o mapa do Pantanal com as cidades que fazem parte do Pantanal, né? Eu ia fazer uma localização melhor. Que maravilha! Mas não deu tempo. Aqui é a cidade de Corumbá, tá a cidade de Ladário e outras cidades que fazem parte do Pantanal. Tá? Essa parte mais central é a região do Pantanal. O Pantanal não é um Pantanal só, tá? São vários pantanais que são divididos por suas características de relevo, de vegetação, de clima, de fauna, de flora. Né? Entre os dois pantanais que eu vou citar aqui, que fazem parte da cidade de Corumbá, é o Pantanal da Hercolândia, que é essa parte toda aqui, e o Pantanal do Paiaguás, que é essa de cima. Né? Esse Pantanal é dividido pelo Rio Taquari, que é esse rio que está passando aqui. Tá? A Colônia São Domingos, para você ter uma ideia, a cidade de Corumbá está aqui. A Colônia São Domingos, a gente para chegar lá, é uma viagem de lancha de 20 horas, mais ou menos. Subindo esse rio Taquari, a Colônia São Domingos ficaria mais ou menos nesse ponto.
rio, a outra, uma baía, um rio. E eu por isso, aos domingos, eu estou puxando um pouquinho para ver o final do mapa lá, né? Mais ou menos é assim, são as posições, são 41 propriedades em torno do Curitiba São Domingos, né? E as propriedades variam mais ou menos entre essa é a propriedade maior, essa aqui do campo, que tem 1.038 hectares, e tem propriedades menores com 7 hectares, 14, e a média das propriedades em torno de 50 hectares. Né? Foi o Curitiba São Domingos, eu falei que ele seca em algumas vezes, mas esse aqui desde 74, desde a primeira grande enchente em 74, que ele não tem secado, né? Tem obrigado as pessoas a andarem. Antigamente se usava cavalo, se usava carro, né? Hoje em dia só se anda de xalana. Xalana é um bote, né? O mesmo que é usado aqui. Só que ao invés do remo se usa uma zinga, né? Que é um pau que se coloca no fundo do rio para empurrar a embarcação para frente. Eu vou começar a passar os slides, só queria mostrar a dificuldade que tem. Eles produzem geralmente banana e laranja para comercialização. E esse senhor que mora nesse último sítio aqui, por exemplo, ele vai sair com a banana dele na xalana e percorrer todo esse corixo. A saída é mais ou menos por aqui para chegar no Rio Itaquari. E nesse percurso de xalana,